Mas o dólar hoje, assim, tem condições de cair o dólar? Tem. Dessa faixa de 4? Condições de cair tem, mas depende muito de um dever de casa, né? Porque assim, quem talvez seja o grande drive para poder trazer o dólar para baixo é o investidor, o grande gatilho. Né? Para fazer o dólar cair, seria a entrada do investidor internacional de volta no Brasil. Uhum. Ele faz isso via dois canais: investimento direto, que aí é fábrica, gerar emprego, fazer petróleo, né? Prospecção de petróleo. Ou via capital especulativo, que aí ele realmente compra ações na bolsa e tudo mais. Essa via especulativa ainda está um pouco congelada, vamos dizer assim, porque o Brasil ainda é um país arriscado. Né? A gente, em 2008, tinha o grau de investimento, que era aquele selo, né, de confiança, certo, das agências de risco internacionais, falando, olha, esse país é sério, esse país paga suas dívidas, pode aplicar nele. Hoje a gente não tem mais esse selo. Então os grandes investidores institucionais, que são fundos de previdência, que investem por longos anos, nem tocam no Brasil. Né? As grandes casas de administração, BlackRock, Pinco, eles também não falam de Brasil, não tem Brasil nos seus portfólios. Então tudo que está subindo aqui, o pessoal fala, é a festa nossa. Né? O Ian Goldfein, né, que era ex-presidente do Banco Central, falou, é uma festa nossa por enquanto. O estrangeiro está de fora, tudo que está subindo a bolsa. Né? Então... ainda falta a gente demonstrar, né? E o governo tem feito seu dever de casa, mas ainda faltam alguns degraus para subir, para reconquistar essa confiança e ter mais investimento estrangeiro. Na via de investimento real, isso está acontecendo. Né? Então, por exemplo, o próprio ministro Tarcísio fez concessões que trouxe investimentos estrangeiros, né, internacionais, e vão fazer ali, gerar emprego, investimento real. Então vai vir moeda forte, dólar, e vai virar obra aqui. E isso é uma fonte que tem contrabalanceado as altas do dólar, né, que são mais estruturais, são mais globais. Mas a via do investimento, que é para a bolsa, enfim, do grande investidor institucional, que vai ficar com dinheiro aqui muito tempo, essa ainda falta muita coisa para a gente conseguir entregar. E o gringo, ele tem essa coisa que ele prefere pagar mais caro, mas com mais segurança, do que entrar mais barato com mais risco.